chamado também possa crescer e ser um homem segundo o teu coração. Deus, nós oramos, abençoamos a vida dele, profetizamos toda sorte de bênção sobre a vida dele. Abençoamos também os pais, Senhor, a Marge, o Léo, Senhor, abençoamos a família, pedimos graça, favor do Senhor sobre ele. Em nome de Jesus, amém e amém.